Gente, nós acordamos mais cedo. Aí eu e o Preto nós preparamos esse café da manhã pra família. Eles ainda não se levantaram, mas espero que eles gostem da surpresinha de acordar já com o cafezinho pronto. Então, gente, a galerinha ainda não acordou. E aí nós preparamos esse café da manhã pra eles. Tenho certeza que quando a galerinha acordar, vai se fartar aqui no nosso cafezinho, estilo mesmo hotel pra criançada e pros meus pais. Vozinha tá rouca, né, gente? Mas é de tanto fazer bagunça ontem. Aproveitamos os dias para poder descansar e relaxar em meio a essa natureza. O sítio realmente é muito bom, o pessoal gostou muito do espaço, é um lugar muito tranquilo. Dormimos todos os dias de portas abertas e ouvindo a natureza, principalmente o canto dos sapos, que foi uma zoeira à parte. Mas foram realmente dias muito bons e valeu muito a pena curtir esse espaço. O café da manhã, obviamente, foi muito bem elogiado. A parte de lanche, área gourmet do sítio, realmente é muito boa. Tem uma estrutura muito legal, há plantas por todos os lados e nos chamou a atenção a quantidade de orquídeas e flores ornamentais. Sem contar que o prédio realmente é equipado para receber os visitantes. Preparei o café em todos os dias e foi prazeroso fazer tudo isso em família. E quem sabe nos próximos dias ou em uma outra oportunidade a gente tenha um novo passeando em família dentro aqui do canal. É isso aí. E que vocês possam também conhecer esse espaço do sítio, que tem, além dessa parte arborizada, na parte de baixo, onde tem o lago e o chalé, a casa principal na parte de cima, que a Lady mostrou no vídeo passado. Ok? Então é isso. É um lugar realmente espetacular. E se você gostou desse vídeo, clique no gostei, se inscreva aqui no canal e não deixe de compartilhar com todos seus amigos nas redes sociais. Claro, sem esquecer a nossa hashtag WhySomosLando, beleza? E eu não posso deixar de colocar aqui do lado as nossas indicações de vídeo. A primeira, o vídeo da Lady, e o outro vídeo aí mostrando algum passeio. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!